Kita lalu like, karik kita buat sira gosta video idane, fo komentario, se iha kritika no suzes ruma. rumah. Subscribe no hanehan butang notifikasi aturune nene laku informasi yang fungsi Presença ROTRANSIP II e Raporto Dili sai polêmica para o público. Também a sociedade civil, representante do povo e Parlamento Nacional, questiona o processo administrativo transporte marítimo. Referente também desconfia e indício crime. no é condição de la aviável a tutula do passageiro. Processo aluga Rone, Ministério Transporte e Comunicação, que o concurso público. Tu declaração Diretor Nacional do Transporte Marítimo. Nian. Quando a ba condição RO refere, tuir ircas acompanhamento descobre condição balon la viável, não desconfia e a máquina ida avaria. Mas que no NE transporte marítimo refere to Oginloron, continua a circulação batauru ou e no dili, mas vi processo a tu atraca sempre rasor o problema. Mas que no NE primeiro ministro Taur rua Kateten Ministério do Transporte na Comunicação maxe toma responsabilidade, Barro refere. E a ministério de Transportes e Comunicação será uma responsabilidade enquanto lá a força maior rumo que impõem né, a alteração cita-se lá. Relacionado à polémica neira quinta lorenzano lourdes em Lima Livar, Zé Mendes tenta justificar a pergunta do ministro Transportes e Comunicação, mas o Zé da Silva alais se é, susi jornalista no reseta foi comentário. Processo, na né? Comissão Anticorrupção submete on à autoparticipação do Ministério Público, com o resultado investigação no descobrimento CIRA relacionado com irregularidade no processo administrativo, ROTRANSIP NIAN. Gasparinha de Souza, GMN.